Coração bate acelerado, a mão tá suada. Dia de conhecer o campeão. É dia de Portugal e Brasil ao vivo na tela da EA Sports. Amigos e amigas, acabou a espera. Agora é pra valer, é a final da Copa do Mundo 2022. Eu, Gustavo Villani, conto tudo pra você aqui, cabine 8, Lusail Stadium. Ao meu lado, Caio Ribeiro. Portugal contra o Brasil. Villani, essa é a partida que todo o planeta do futebol para ver a cada 4 anos. Chegou o dia da grande final da Copa do Mundo FIFA. Chegou a hora de conhecer a melhor seleção do mundo. De ver quem vai levantar a taça mais cobiçada do esporte. Esse é o time de Portugal para hoje. Pepe entra jogando com Rubem Dias no miolo da zaga. Rafael Leão será titular com João Félix, um de cada lado. E ainda tem ele, Cristiano Ronaldo, comandando o ataque. Caioba, você se lembra, né? A conquista da primeira Eurocopa da seleção portuguesa em 2016 foi emocionante, sem Cristiano Ronaldo, que se machucou no comecinho. Na final com a França, parecia que a vaca tinha ido pro brejo quando Cristiano Ronaldo saiu lesionado, ainda no primeiro tempo. Mas a zaga portuguesa segurou a França muito bem. E o Éder acabou fazendo o gol da vitória portuguesa na prorrogação. Segue a escalação do Brasil! O gaúcho Alisson no gol. Marquinhos é titular com Thiago Silva no miolo da zaga. Rafinha está escalado com Vinícius Júnior jogando aberto. E Richarlison fecha a escalação do ataque. Bernardo Silva. João Félix. Bruno Fernandes com ela. Boa interceptação, chegou bem, mata o ataque. Neymar enfiou. Gol! Brasileiro na decisão da Copa do Mundo FIFA! Para abrir o placar do jogo. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E com marcação e tudo, a finalização saiu. Foi muito bem para encontrar o espaço na hora de bater no gol. Saída da seleção portuguesa. Um golzinho para trás. Ala aberta. Portugal pode ganhar campo ali. Bruno Fernandes com ela. Gol! Para empatar a decisão, Caio! Tudo igual no placar de novo, Villani. Vamos ver quem tem mais iniciativa para buscar esse título. Ele teve muita visão de jogo para marcar esse gol. Percebeu o espaço que tinha na marcação e chegou na cara do gol para marcar. Aí o goleiro ficou sozinho, batido. No placar, jogo aberto. Pombo Richarlison. Esse é Rafinha. Rafinha perde a posse da bola. CR7. Aí a chapa esquerda. Gol!
ainda tem jogo, Vilani. Mas agora a pressão tá toda do outro lado. No placar e a bola volta a rolar. Paquetá. Passe cortado. Brasil erra. Cristiano Ronaldo. Grande passe. Só que não. Toque para o Vinícius Júnior. E agora, no travessão. Não deu em nada a jogada. Por pouco essa bola não bate na trave, entra e empata o jogo, Vilani. Dá para entender a frustração, mas não pode parar de tentar. Boa presença no campo de defesa. Esse é João Félix. É escanteio. Ele vem para a cobrança. Bruno Fernandes. Bem escanteio. Neymar. Opa! Pode pintar um contra-ataque aí. Quero ver. Vem contra-ataque. Bagunça na defesa. O Brasil tem arremesso. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Cristiano Ronaldo. Corredor aberto na ponta. Desce Portugal. É agora pro gol. Para ampliar a vantagem na grande decisão. Dois gols de vantagem. O goleiro consegue o toque na bola, mas ela entra mesmo assim. Ficou só com aquela sensação de que dava para salvar. O placar mostra 3 a 1. Militão. Lucas Paquetá. Neymar. Pegou o goleiro. Atenção, escanteio curto. Vamos pro jogo. Vantagem. Brasil com a bola. Mergulha para defender. Boa defesa. Escanteio. Rafinha bateu. Tentou afastar a bola cruzada. Errou. Tem perigo. Atenção, Brasil parte pro ataque. Quero ver. Ele deu no gol. Defesaça do goleiro. Escanteio curto. Eles recuperam a bola na defesa. Na moral. Cristiano Ronaldo segue no lance. Foi falta. O árbitro deu a vantagem. Neymar. Olha lá para botar fogo no jogo. Opa, é falta e dali pode vir direto pro gol. Acerta o árbitro, dá vantagem, volta à origem da jogada e aplica o cartão. Caio, era para amarelo, Caio? Era. Na trave, tá viva! Chance desperdiçada. Que bola na trave, Vilani. Faltou um pouco mais de sorte. Não entrou por detalhe, para alívio do goleirão. E segue em cima, Caioba. Preste atenção, amigo. Segue com a posse no ataque. Gol!
para meter fogo no jogo. Placar aberto ainda. Nesse gol eu destacaria o posicionamento. Estava no lugar certo na hora certa. E a queima-roupa não tinha como perder. A bola volta a rolar. O Brasil precisa de mais um golzinho para empatar. Tá no jogo. Pombo Richarlison. Eles retomam a bola. João Félix com a bola. Toca para o CR7. Fecha a porta. Palmas para ele. Se antecipa e corta o passe. Vai descendo para o ataque. Que chance! Gol! Portugal dilata o placar, abre 2 de vantagem. Gol de quem tem noção do que acontece ao seu redor, Guga. Tinha pressão da marcação, mas a finalização saiu assim mesmo. Recomeça o jogo, 4-2. Sobe a placa, mais 2 minutos. Vinícius Júnior na habilidade passa. Não vale, não vale, não vale. Impedimento marcado, mas por muito pouco. Jogada limpa na bola. Aí, o apito final. Final do primeiro tempo. Tem toda a segunda etapa por vir. Rola a bola e se ela rola. Deixa ela rolar, é o segundo tempo. Final da Copa do Mundo FIFA. Neymar. É agora para diminuir. Gol! Vilani. Olha aí de novo como o Neymar vence a marcação. E eu destacaria também a qualidade do Neymar para criar o espaço para conseguir chutar no gol. A zaga estava em cima, mas ele é muito habilidoso e escapou fácil dos adversários. Que jogo é esse? 4-3, que espetáculo! Rafael Leão recebe. O Ben Neves. Pegou mal. O goleiro agradece. É tiro de meta. O Brasil vai mexer. Portugal ataca. Parte para cima. Cristiano Ronaldo. Pega o goleiro, olha o rebote. Bruno Fernandes com ela. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. A bola tinha o endereço certo, mas o Alisson fez uma defesa sensacional para manter o time vivo no jogo. É só um gol de diferença, dá para buscar. O cruzamento vem de graça. Bola fácil para a defesa, na moral. CR7.
Rafael Leão. Interceptado. Era bom o lance. Neymar. Chega bem para roubar. Vai descendo. Vem o contra-ataque. Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Bola de graça. Fabinho. Paquetá. Que passe por cima. Apareceu bem. Acaba com o aperto da zaga. Substituição. Vamos ver quem sai e quem entra. Vai carregando o Bruno Fernandes. Eu vou com ele descendo para o ataque. Bola recuperada. O ataque vai se desenhando. Tem contra-ataque, quero ver. Neymar. Chega a defesa e retoma. A bola sobrou ali, ficou fácil. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Esse é João Félix. João Félix. Defendeu Alisson. Que goleiro é esse? Que ponte. Simplesmente sensacional. Saiu o escanteio. Para na defesa. Bem, o goleiro se estica e faz a defesa. Assinalado, escanteio para Portugal, chance de ampliar, quem sabe agora para abrir dois gols. Pega o goleiro, cabeceio, saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender, uma bola difícil. Bernardo Silva, toma a bola no campo de defesa. 30 minutos, teremos mais 15 pelo menos com bola rolando. Neymar enfiou. Bola fácil para o goleirão. Rafael Guerreiro. Rafael Leão. Bruno Fernandes com ela. Chegou bem, intercepta, mata o ataque. Falta pouco para acabar, Caio. Por enquanto, vai dando Portugal. O jogo está aberto. Eu acho que o melhor seria tentar segurar essa bola lá na frente e trocar passes no campo do adversário para o tempo passar mais rápido. A marcação só não pode bobear de novo e tomar o empate nesse finalzinho. Ganha campo Portugal. Vem pro ataque. Dividiu na área para ficar com ela. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe? O contra-ataque avança. Cara a cara para empatar. Defesaça para garantir a vitória, Caio. Salvou o time do empate. Não daria tempo para mais nada. Defesaça, o goleiro faz milagre, Caio. Cabeceio forte, difícil de buscar, mas o goleiro está num dia inspirado. Boa recuperação, a posse de bola é deles. Bruno Fernandes. Conduz na moral para o ataque. Cara a cara para matar o jogo. Faz a ponte, defende o goleiro. Anthony. E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Casemiro. Volta
falta pouco, tic-tac, tic-tac, o Brasil se estica e manda por cima do travessão, é escanteio. Escanteio, pode sair o gol de empate no último lance do jogo. Tá aí, o apito final é campeão do mundo. Um dia pra eternidade, a vibração toma conta do gramado Caioba. Que título, que time, Vilani. Além da qualidade, a gente tem que destacar a determinação que eles mostraram para ganhar essa Copa do Mundo FIFA. Deixaram tudo em campo e merecem a taça. Merecido! Parabéns! Que festa do futebol! Chega a hora da coroação dos grandes campeões da Copa do Mundo, Caio, que momento! Momento inesquecível, é a consagração de todo o trabalho desse grupo, da comissão técnica, pelo futebol de altíssimo nível que essa seleção demonstrou durante toda a competição. Merecido, todo tipo de aplauso e parabéns, Caioba. Eles merecem levantar a taça da Copa do Mundo. E essas imagens vão ficar para a história. Grande festa no gramado, pra vibrar um dia pra eternidade.